Muito bem, menino! É culpa da escola! Eu não fico de jogar de outra terra! Oh, Magalhães! Com o jogar de outra terra! Vamos lá! O primeiro é o meu, o Rádio Cadeiras. E logo que ele que diz que eu dei música, eu ia passar no Rádio Cadeiras. Et ce qu'on l'a dit, tout le peuple a dansé ensemble avec nous. Bon Dieu béni, nous allons chanter mon sous-sac pour la gloire de Dieu. Oui?